Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui para mostrar o sítio que eu estou. Eu vou dormir, vou embora. E vai ter vídeo, então vamos mostrar. Minha irmã. Aqui fora. Não, gente, aqui fora, sério, tem um sapo. Não, não tem algumas horas que tem uns sapos aqui pulando. Isso é louco. Que eu vou subir aqui. Mano, eu não gosto de subir essas coisas sozinho, não. Ó, eu já mostrei esse sítio uma vez, mas ele tava diferente, ó. Ele mudou. Ó, agora ele mudou. Ó, pisca-pisca, né? Feliz Natal. E aqui tá minha irmã de novo. Fala oi. Quem é? Tô gravando. Fala oi. Quero mijar. Tem o Bitbull, gente. O mesmo Bitbull, ele tá ali. Mas eu acho que ele tá dormindo. Então me grava. Minha irmã vai fazer xixi. Tá, aqui tem churrascaria, pia. Tem ali uma moto. Tem um negócio aqui da minha irmã. Essa mesa. Tinha outra mesa, mas tiraram. Também tá aqui, tem aquele banco de madeira, esse aqui. Então, é legal, né, esse sítio. Como tem aqui? Isso aqui não sei porque eu mostrei. Tem esse lado aqui também, que é outra casa. Tem esse mato, depois desse portão aqui, ó. Desse portão. Não dá pra mostrar o portão. Também tem essa porta. Não dá pra mostrar porque tá muito escuro. Aqui é outra casa. Eu não sei, gente, que eu vou comemorar ano novo aqui. Eu não sei. Minha irmã foi embora. Os carros, o carro do meu pai, o carro do dono do sítio, tá tudo. Tudo lá onde que tá o Bitbull, tudo lá. E o Bitbull, ele só late. Ele late porque ele quer brincar. Ali tem galinha. Veio, gente, algumas pessoas, assim, veio um menino que eu conheço e a família dele. Mas ele já foi embora. Ele veio ontem e foi embora hoje. Nossa, gente, tá frio pra caramba. Agora eu vou dormir, que amanhã vai ter vídeo com minha voz. Não, quando tá à noite não tem nenhum barulho. Tem que tomar um banho. É a amiga da minha irmã. Você lembra, gente, daquele vídeo do Pop It? Da amiga da minha irmã? Então, aquela que é a amiga da minha irmã. Aquela menina. Ela tá lá, ó, escutando Maria Mendonça. Tá, então. Esse foi o vídeo. Falou, ô, gente, esqueci de falar. Tinha um cachorro aqui que o nome dele era Bola 7. E infelizmente ele morreu. É, faz pouco tempo que ele morreu. Ele tá enterrado lá no meio do mato. E nesse mato lá embaixo tem uma piscina que eu nadei. Que eu nadei nela. Também tem um lago. Então foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E tchau. Vou acabar o vídeo lá. Onde eu vou dormir. Falou. Minha mãe. Tem dormir. Meu pai, minha irmã de novo. E tchau. Ai, tá poiga. Falou.